Pode ser, Romarim? Ô, Daniel, você acha? Vem treinar, não? Vem treinar, não? Vamos ver uma linda vitória. Passa aí. Maluco, meu pé tá doendo pra caralho, cara. É na linha, cara. Vai te apanhar assim, ó. Tá certo. Bora, Chiquinho, tá gravando, tá? Que é o Marim? Processo. Processo, de novo. A bola vem pra cá. Tô doido que essa bola vem pra cá. Bora, bora. A gente tá com vontade de fazer. A gente tá tomando. Ó, vem de lado agora, ó. Agora é de lado, ó. De lado, de lado, de lado, de lado. E vai correr pra frente. Bora, Bernardo. Tá com uma vontade? Tá gravando, hein, mãe? Vai. Boa! Jogador ruim. É assim. Tá dando com uma vontade. Esse time daqui. Tá bom. Jogador, pode ligar.